Ah, se ninguém grava, por mim. É, pá, não é de longe que eu não sei. Ok. Se tiver de cima. Aí tu precisava de técnica, bota. Ok. Eu dei uma nham de cola. Traz na ideia para o. É do privilégio. Това да ли ти говорим, няма да мога. Не, не, не.